Você vai guardar no seu cofre? Vai. Não tem cofre. Você cismou com essa moedinha, hein? Gostosura. Quando eu falo que não tem limite, não tem limite mesmo, olha. É pior que criança. Mas ele é tão fofinho, mamãe. Mas é pior que criança. Ué, mas os bichinhos brincam com coisas que não são brinquedos.